Um hexágono é dividido em seis triângulos equiláteros. De quantas formas podemos colocar os números de 1 a 6 em cada triângulo, sem repetição, de maneira que a soma dos números em três triângulos adjacentes seja sempre múltiplo de 3? Soluções obtidas por rotação ou reflexão são diferentes. Portanto, as figuras abaixo mostram duas soluções distintas. Observe que as figuras, uma delas pode ser obtida da outra por uma rotação. Então, mesmo assim, elas são diferentes de acordo com o enunciado. Temos aqui os itens. Vamos partir agora para uma resolução. Considere a seguinte afirmação. O 3 e o 6 devem ficar em posições opostas. Por que, professor? Por favor, justifique na hora. Vamos ver. Se o 3 ficasse do lado do 6, ou então se o 3 ficasse separado do 6 apenas por um triângulo, não poderíamos completar o hexágono satisfazendo a regra. Qual é a regra? A regra de que três triângulos adjacentes devem possuir números cuja soma seja um múltiplo de 3. Justifique melhor, professor. Vamos lá. Quanto que dá 3 mais 6? 3 mais 6 dá 9. Os múltiplos de 3 maiores do que 9 são 12, depois vem o 15, depois vem o 18. Então, para a soma dar 12 ou 15, tá certo? Você teria que somar com quanto? Para dar 12, já que 3 mais 6 dá 9, então aqui teria que ser 3, né? 9 mais 3 que dá 12. Só que aí o 3 ficaria repetido, não pode haver repetição. Para dar 15, já que 3 mais 6 é 9, para completar para 15, teria que ser mais 6 aqui, né? Ou aqui, do mesmo jeito. Só que o 6 não pode aparecer repetido. Para dar 18, teria que ser um número maior do que 6, então também não pode. Então a gente tem esse tipo de problema aqui nessa situação. Então, o 6 não pode ser nem vizinho do 3, nem separado apenas por um triângulo. Então, na verdade, o 3 e o 6 têm que ficar em posições opostas, como você observa aqui, tá? Isso significa que nós temos 6 tipos de configuração, dependendo da posição do 3. Dependendo da posição do 3, nós temos aqui 6 tipos. É claro, o 6 tem que ficar em oposição ao 3, então a gente já pode completar também, certo? Então, a gente vai ver agora que para cada um desses 6 tipos, nós temos 8 maneiras de completar o hexágono. Vamos ver. 8 maneiras para cada um dos tipos. Eu fixei um tipo aqui, onde o 3 está em cima e o 6 embaixo. E vamos ver que temos aqui 8 formas, né, 8 maneiras com esse tipo aqui. Tá? Como nós já utilizamos os números 3 e 6, ainda podemos colocar aqui do lado do 3. A gente pode colocar o 1. A gente pode colocar o 2, a gente pode colocar o 4, a gente pode colocar o 5, tá? Com o 1, você vai ver, a gente tem duas formas de completar o hexágono, com o 2 também, com o 4 e com o 5 também nessa posição. Vamos completar. 3 mais 1 é 4. O primeiro múltiplo de 3 maior do que 4 é o 6. Então, 4 para 6, 2, a gente pode completar aqui com 2. O segundo múltiplo de 3 maior do que 4 é o 9. Como 3 mais 1 é 4, para 9, 5. Depois do 9 vem o 12. Como 3 mais 1 é 4, para 12 já seria 8. Então não dá. Então, na verdade, a gente só pode completar aqui, ó, com 2 ou com 5. Nesses outros vai acontecer de forma análoga. Tá bom? Eu vou explicar só nesses dois aqui. Afirmação. Depois de colocar esses 4 números aqui, ó, os outros dois ficam determinados. Veja, 3 mais 1 é 4, 4 mais 2 é 6, ok. 1 mais 2 é 3, 3 mais 6 é 9, ok. 2 mais 6 é 8. O primeiro múltiplo de 3 maior do que 8 é o 9. 8 para 9 dá 1, só que a gente não pode repetir 1. Depois do 9 vem o 12. 8 para 12 é 4, então aqui tem que ficar o 4. Porque depois do 12 vem o 15. E 8 para 15 seria 7, não dá. Então aqui só pode ficar o 4. Como já utilizamos o 1, o 2, o 3 e o 4, aqui resta apenas colocar o 5. Observe que a regra tem que ser satisfeita. E ela é.
Porque 6 mais 4, 10, mais 5, 15, múltiplo de 3. 4 mais 5, 9. 9 mais 3, 12, múltiplo de 3. 5 mais 3, 8. 8 mais 1, 9, que também é múltiplo de 3. E a gente acabou, né? Não precisa mais voltar aqui para o 3 mais 1 mais 2, que foi da onde a gente saiu. Então, essa configuração aqui está ok. Procedendo de forma totalmente análoga, a gente vê que esses dois triângulos aqui também ficam determinados. E a gente faz isso com todos os outros, tá certo? Encontrando oito maneiras diferentes, tá bom? Para esse tipo aqui, onde o 3 está em cima e o 6 embaixo. Ora, como temos seis tipos diferentes, em cada um dos tipos a gente vai proceder de maneira totalmente análoga ao que a gente fez aqui. A gente não vai repetir de novo. A gente vai pensar assim: temos seis tipos diferentes, para cada um dos tipos temos oito maneiras. Pelo princípio fundamental da contagem, basta fazer seis tipos vezes oito maneiras em cada tipo, 48 formas. Portanto, o item correto é o item D de dado. Espero que você tenha gostado da questão. Se você gostou, peço que clique em gostei, tá certo? Deixe um comentário aí com a sua opinião sobre o nível da questão, o que é que você achou, fácil, médio ou difícil? Eu achei difícil, mas eu quero saber o que é que você pensa sobre o nível da questão. Um abraço e até a próxima. Tchau!